trust again. Hora da nossa dica direto aqui da fábrica dos óculos. E, gente, assim, ó, vocês não sabem a alegria que eu tenho quando eu venho aqui toda semana. Primeiro, porque uma das minhas paixões são os óculos solares, não é? Eu sou apaixonada por óculos. E depois que eu comecei a usar óculos de grau, também fiquei apaixonada por óculos, pelas armações diferentes de óculos de grau. Então eu tô sempre procurando coisas diferentes. A gente sempre tem uma coisa que a gente gosta mais, ou é bolsa, ou é sapato. E minhas duas grandes paixões são óculos e sapatos. Todo mundo que me conhece sabe disso. Então eu adoro falar de óculos. E essa semana a gente vai falar de uma marca nova aqui na fábrica dos óculos. Vieram poucas unidades, por isso assim, ó, que quem gostar tem que vir correndo. Que é dessa marca chamada Next. Essa marca aqui é uma marca que o mesmo fabricante é o fabricante da Carmin. A Carmin, que também é uma marca que a fábrica dos óculos trabalha, mas o diferencial nela não é a qualidade, porque a qualidade é a mesma, o mesmo fabricante. É o preço, gente. Vocês imaginem que essas armações aqui, qualquer uma dessas, são masculinas e femininas, qualquer uma dessas é R$180. É baratíssimo, não é? E elas são lindas. Elas são lindas, são leves, são bem modernas. Olhem que lindas. Eu vou provar as que eu mais gostei, tá? E que eu usaria. Apesar de que são muitas, porque elas são muito, muito interessantes mesmo. Eu realmente me identifiquei com a marca. Ela tem desde aquela a peça mais arrojada até uma peça mais clássica. Olhem essa aqui, que graça, com esse rosê aqui super discreto. Daí, essa aqui também é uma que eu gostei muito. 249. Ó. E vamos combinar, não é? A gente que usa óculos de grau, a gente já quer que ele seja também um belo acessório de moda, não é? Então, quando o valor da armação não é grande, a gente pode ter vários para combinar com as roupas, para combinar com o estilo que a gente está naquele dia. Então, ó, gente, são muitos, mas muitos modelos. Vou experimentar um último aqui para vocês, que ele tem uma armação branquinha. Eu acho que ele é bem verão. Olhem que lindo. Tá? Tanto masculinas quanto femininas, qualquer uma dessas, R$180 aqui na fábrica dos óculos, tanto masculina quanto feminina. Vou provar uma última, porque a gente não resiste, vai olhando e vai vendo uma mais bonita que a outra. Olha que linda essa aqui. Tá? E é hora de trocar os óculos, não é? Ou de ter vários. E com a Next isso é muito possível, porque a gente paga, ó, um precinho desse tamanho, com toda a qualidade da fabricante da Carmin, não é? A fábrica dos óculos, além da Next, tem as melhores marcas do mundo aqui, com preços muito competitivos, possui laboratório próprio e, além disso, toda a experiência do professor Enio, que é super reconhecido quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul. A fábrica dos óculos fica na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant, é muito fácil de achar. E, ó, tem número limitado dessas armações por R$180. Então, tem que correr.